Perdi meu gato de 17, quase 18 anos há alguns meses. Ela tinha hipertireoidismo e estava diminuindo, mas não havia sinais reais de que ela estava pronta para ir. Ela foi dormir na casa dos meus pais, pois minha mãe se ofereceu para levá-la a uma consulta veterinária enquanto eu ia trabalhar. Naquela manhã, minha mãe acordou para alimentá-la e ela estava agindo de forma estranha. Ela a colocou em um cobertor em frente à lareira. Seu antigo lugar favorito, e subiu para buscar meu pai. Quando eles desceram, ela tinha ido embora. Isso foi por volta das sete da manhã. Enquanto isso, eu estava em casa e acordei pouco depois das sete com o som dela meando no corredor, como ela costumava fazer para me lembrar de alimentá-la pela manhã. Parecia tão real e eu saí da cama antes de lembrar que ela não estava na minha casa. Continuei meu dia como de costume até que meus pais vieram depois que terminei o trabalho para me avisar que ela havia falecido. Não sou super fã do paranormal, mas acredito firmemente que o miado que ouvi, sonho ou não, foi ela se despedindo. Ainda choro toda vez que penso nisso. Sinto sua falta, Tabs.